Trânsito. E como conclusão, diante do exposto, a Lei 3.835 de 22, no, no segundo turno, na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, parecer: encerra essa a discussão. Em votação, parecer: os deputados com a própria, o encontro se aprovado. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão, votação, de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de lei 841 de 2023, em turno único de autoria do deputado Duarte Bexique que dá a denominação ao trecho da rodovia MG 295 entre os municípios de Bueno Brandão e Bom Repouso. Relator dessa matéria, deputado Chaves opina pela aprovação do projeto na forma apresentada. Em discussão, projeto, encerra essa discussão em votação, projeto pelo processo nominal, como vota o deputado Celino do Sintrocel. Deputado Celino do vota sim, presidente. Como voto o deputado João Magalhães. Voto sim, presidente. Eu voto sim, portanto, aprovado o projeto. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, discussão e votação de proposições de comissão. Requerimento 10.456 de 24. Nós, aqui, como já é, é, é também usual, vamos fazer a leitura de todos os requerimentos e deixamos as votações em bloco. Ao final, se houver necessidade de um destaque por qualquer um dos colegas parlamentares, é feito ao final e fazemos a votação em separado. Se requerimento de comissão 10.456 de 2024, o deputado Subscreve, requer, nos termos do regimento interno, seja encaminhado à Agência Nacional de Transporte Terrestres de informações sobre os critérios utilizados na definição da tomada de decisão para manutenção da Praça de Pedágio 1, implementada no distrito, do, no distrito de Correia de Almeida, município de Barbacena, no novo contrato de concessão da BR-040 do ano de 2024. Requer ainda que sejam informadas se foram realizadas consultas, reuniões ou encontros com as comunidades circunvizinhas à referida praça, com o objetivo de ouvir, acolher e encaminhar as reivindicações dos moradores que serão diretamente afetados pela manutenção do posto de cobrança. Destaca-se que a referida praça de pedágio tem sido objeto de ampla discussão desde a sua implementação, conforme audiências públicas e outras reuniões re realizadas no nível municipal, estadual e federal, tanto para período de implantação do pedágio quanto para as ocasiões subsequentes. Os moradores têm relatado dificuldades para acessar serviços essenciais em Bar Barbacena, como trabalho, escolas, hospitais, comércio e atividade de lazer, devido ao custo da tarifa de pedágio. Sala de comissões, 27 de agosto de 24, deputado Betão. Projeto de lei 10.457 de 24. Deputado de, é, é, subscreve. Requerimento 10.457. O deputado que subscreve requer, conforme o regimento interno, seja encaminhado ao Ministério dos Transportes em Brasília. Pedido de providência para que sejam realizados. Novas consultas públicas, como a participação efetiva dos moradores do distrito de Correia, de Almeida e dos demais bairros de Barbacena, em razão do novo contrato estabelecido pelos serviços concernidos na, na Praça de Pedágio número 11, com vistas a assegurar que suas demandas sejam devidamente Consideradas na reformulação do contrato de concessão, bem como garantir a política de concessão da BR-040, seja justa e leve em conta o bem-estar dos cidadãos especialmente daqueles que vivem em áreas diretamente impactadas pela referida praça. Sala de Comissões, 27 de agosto de 24, deputado Betão. Requerimento 10.458 de 24, deputado, requer, de acordo com o regimento interno, seja encaminhado ao ministro do Estado. Do, do, do Ministério dos Transportes em Brasília, o diretor-geral da Agência Nacional de Transporte, pedido de informações sobre a justificativa para a localização da Praça do, Bé, do Pedágio 11, implementa implementado em razão da concessão da BR-040, nas proximidades do Distrito de Correia de Almeida, em Barbacena. A implementação da referida Praça afeta os moradores da região, que, em razão da instalação deste posto, são diretamente impactados no acesso aos serviços educacionais, de la saúde lazer os quais se concentram. Os quais se concentram majoritariamente no centro de Barbacena. Além disso, a tarifa imposta pela Praça de Piradas número 11 representa um obstáculo financeiro para os residentes do distrito de Correia de Almeida, afetando negativamente o fluxo econômico e social entre essas localidades. 27 de agosto de 2024, deputado Betão. Requerimento 10459, requer seja encaminhado à ANTT Pedido de informações sobre as medidas adotadas ou previstas pela NTT para mitigar os impactos da Praça de Pedágio 11 da BR-040 dos moradores locais, especialmente aqueles do Distrito de Correio de Almeida, no município de Barbacena. Requer também seja informado se o órgão está articulado para fomentar e garantir as isenções ou descontos das tarifas de pedágio, sejam assegurados os moradores que residem nas proximidades do referido posto de pedágio. Estado de Comissões, de 7 de agosto de 2024, deputado Betão. Requerimento 10.460 de 24, requer, o deputado requer, de acordo com o regimento intenso, seja de encaminhar da NTT, pedido de providência para que é realizado um relatório detalhado sobre os impactos econômicos e sociais da passagem do Pedágio 11 para os moradores de Correia de Almeida e para o município de Barbacena. Destaque-se o relator deve ser especial atenção aos impactos sofridos pelos moradores em razão da implementação do pedágio, no tocando do acesso ao trabalho, à educação, saúde saúde, acesso ao comércio e lazer. 27 de agosto de 24, deputado Betão. 10 o requerimento 10.461 de 24, o deputado requer, de acordo com o regimento interno, que encaminha à NTT eh, medidas para serem tomadas ou planejadas para mitigar os impactos socioeconômicos decorrentes da operação da Praça de Pedágio 11 da BR-040, especialmente no que tange aos comerciantes dos produtos da agricultura familiar. Os pequenos produtores e comerciantes de produtos da agricultura familiar dependem do deslocamento de barba, para Barbacena e outras localidades, de tal modo que o valor dessa tarifa compromete a viabilidade econômica das operações desses pequenos agricultores, que já enfrentam diversos desafios para manter a sustentabilidade de suas atividades. para comissões, 17 de agosto de 24, deputado Betão? Requerimento de comissão 10.464-24, de deputado requer, de acordo com o regimento interno. Seja encaminhada a CEINFRA, pedido de providência para a construção do contorno rodoviário em Lagoa Santa, que visa eh, ligar diretamente a linha verde a Serra do Cipó. A obra é essencial para desviar o tráfego da área urbana, facilitando a circulação de veículos da região. Frisa-se que essa obra irá melhorar a fluidez no trânsito, uma vez que os diversos moradores e turistas enfrentam congestionamentos ao longo do desse trecho, especialmente em, em períodos de maior movimento. As comissões, 28 de agosto de 24, deputada Nayara Rocha. Requerimento de comissão 10.465. O deputado requer seja encaminhado ao DR, pedido de providência para a realização e manutenção de pavimento do concreto ao longo nova, de toda a extensão da rodovia MG010. importante ressaltar que a MG010 é uma via essencial para o acesso de diversas cidades do vetor norte, além de ser principal ligação ao Aeroporto Internacional de Confins. Dada sua relevância, é urgente que se proceda à revitalização do pavimento. Uma vez que, segundo relatos frequentes dos moradores e motoristas que trafegam pela via, a presença de inúmeros buracos tem aumentado significativamente os riscos de acidentes, provocados danos aos veículos e causar transtorno no trânsito. Sala de Comissões, 28 de agosto de 24, deputada Nayara Rocha. Requerimento 10.466 de 24. Requer seja encaminhado de acordo com o regimento interno ao DR, pedido de providência para que sejam realizadas as obras de recuperação nas vias marginais ao longo de toda a extensão da linha verde. É importante destacar que essas vias marginais são as principais rotas de acesso. A diversos bairros e municípios que compõem o vetor norte. No entanto, encontram-se em condições precárias, o que gera insegurança para os motoristas, além de causar danos aos veículos e transportes significativos ao trânsito. Sede de comissões, 28 de agosto, deputada Nayara Rocha, requerimento 10.467-24, requer seja encaminhado ao DR, pedido de providência para que a reparação e correção da erosão da alça da ligação MG-424 da proximidade da Ical em São José da Lapa, ressalta-se que, com a aproximação do período de chuvas, a situação tende a se agravar, aumentando os riscos para os motoristas e que utilizam essa área para acessar o município. São as comissões, 28 de agosto de 24, está é na área rocha. Requerimento 10.473 de 24, o deputado e o deputado subscrevem e requerem, de acordo com o regimento interno, seja realizada audiência pública para a apresentação do plano do início de obras e desocupações para a expansão do sistema de transporte público metroviário de Belo Horizonte, Metro BH, sala de comissões, 28 de agosto de 24, deputado João Magalhães e deputada Bela Gonçalves. Requerimento de comissão 10.488 de 24, a deputada requer sobre o regimento interno de, de encaminhada à vale no Rio de Janeiro, pedir providência de informações sobre o histórico da operação da ferrovia Vitória Minas, quanto ao direito de passagem e tráfego mútuo referente às demais concessionárias ferroviárias da Operação no Brasil e sobre os critérios operacionais que orientam a efetivação dessas modalidades de transporte. Em 28 de agosto, deputado Ione Pinheiro. Requerimento 10.489, de 24. A deputada requer seja encaminhado. Ao Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte, pedir informações sobre o leilão online promovido por, por aquele órgão em data do dia 22 de 8 de 24, em especial, sobre as medidas tomadas pela autarquia visando a dar utilização operacional aos bens ferroviários leiloados. B. Sobre a existência de bens ferroviários, em especial operacional ou recuperáveis. C. Sobre a existência de organizações da sociedade civil interessadas na utilização operacional desses bens. D. Os fatores que levaram à não transferência desses bens e eventuais interessados. Sala de Comissões, 28 de agosto de 24, deputada Ione Pinheiro. Requerimento 10.514 de 24. O deputado requer seja encaminhado a Latam Linhas Aéreas SA, em São Paulo. Pedir providência para que seja implementada uma rota Montes Claros-São Paulo. Sala de Comissões, 30 de agosto de 24, deputado Gil Pereira. Uh, requerimento 10.015. O deputado requer seja encaminhado, uh, de acordo com o rendimento interno, a Gol Linhas Aéreas. Pedido de providência para que seja implementada uma rota Montes Claros, Monte claro, São Paulo, Sala de Comissões, 30 de agosto de 24. Deputado Gil Pereira. Requerimento 10.537 de 24. O deputado requer seja encaminhado. De acordo com o regimento interno, seja encaminhado à Subsecretaria de Obras e Infraestrutura de, da Secretaria de Estado de Infraestrutura, Mobilidade e Parceria, pedido providência para a inclusão de uma parada adicional da linha 5887-5888, Lagoa Santa Belo Horizonte Executivo, no condomínio Lagoa do Ouro, uh, para os horários de ida e volta. Além disso, solicita providência para que as linhas 58 e 9 e 5793 também incluem o atendimento ao referido condomínio, garantindo maior facilidade e acessibilidade para todos os moradores, incluindo aqueles que necessitam da gratuidade prevista na legislação, como no caso dos idosos e pessoas com deficiência, aos quais deverá ser garantido o benefício, inclusive nas linhas convencionais, em é observância da legislação pertinente em vigor. Sala de Comissões, 3 de setembro de 2024, deputada Lorrana. Em votação os requerimentos, os deputados que o aprovam permanecem como se encontram, aprovados os requerimentos. A presidência recebe os seguintes requerimentos para posterior, a... não, não havendo. É, antes, que dia que nós vamos fazer a Agradecer a presença do deputado Salindo Sintrossel, meu querido amigo, que sempre está aqui nos ajudando, contribuindo nesta comissão. Agradecer a presença do querido amigo do deputado João Magalhães, nosso líder de governo também, uh, neste dia de hoje. E cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.